sebelunia pum dia bank bahari dan zamani toje jamereka dalam liputan c'était là amerika peri pavi na jala ki bahari. Vamos ver, hein? Agora tá indo lá prender. Mais importante pra mim é essa aqui, ó. Essa vai ser a mais difícil, mais importante. Eu tenho que conseguir com esse resto de... Joga ele pra cima. Isso. Ele vai continuar andando. Sobe, meu filho. Isso. Tive que dar um empurrãozinho nele ali. Então, enquanto ele vai lá... Vai, meu filho. Vai que você ainda tem que voltar ainda. Proteger uma. Proteger uma. Volta. Vou segurar a água pra 100, hein? Vem. 3, 2, 1. Segurei a água. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Isso. Aproveita que eu segurei a água pra você. Isso. Muito bem. Vou soltar a água, hein? Soltei.
Que dificuldade. Ai, ai, ai. Vamos lá, hein? Vai ser agora. Vai ser assim. Vamos ver se vai dar certo, hein? 3, 2, 1. Eu vou jellify water. Não. Tirar tudo quanto é água em volta. Possíveis águas em volta. Aqui. Chamar. Aqui. 38 segundos. Ah, não acredito nisso. Vinte e cinco segundos. Aí, deu, deu, deu. 19. 16. Não vai, não sei se vai ter jeito. Vou tentar, hein. Vai. 11. Só passou quantos? Vai, galerinha. Vai, galerinha. Atravessa esse trem, hein? 4, 3, 2, 1. Velhinho, sobe, sobe se morrer, velhinho. Isso, sobe, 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 sobe. Isso, vai. Reza aí. Reza aí. Isso. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3, 4. Agora. Não, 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 espera, espera. Isso, 3, 4. Aqui, ó, aqui. Salva isso aqui com muita terra em volta. Não destrói não, peraí, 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 peraí. Ai, vai destruir. Vai destruir minha cidade. 4. Não, não tem 4. Ah, nem. Ainda pegou todo mundo ali. Não, peraí, peraí, galera. Peraí, peraí. Vou te deixar aí, ó. Todo mundo aí. Não, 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 não. Aí, ó. Volta pra aí. Isso. Fica aí, fica aí. Vamos lá, hein? Nossa, que dificuldade que vai ser. Isso. Isso, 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 por favor. Isso. Por favor. Muito bem, agora. Agora, hein? Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Isto. 3, 4, hein? Vai, vai, vai. Só preciso de você. É a minha chance. 3, 4. Vai, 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 vai. Terra infinita. 3, 4. Terra infinita, terra infinita, terra infinita. Bastante terra. Fecha isso aqui. Fecha isso aqui também, fecha isso aqui. Pra não entrar nada aqui. Nossa, vamos ver, hein, se você consegue. Protege essa cidade aí, cara. Protege essa cidade aí. Vai, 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 protege, protege, protege. Põe, põe. Vai! Aê, protegida, protegida. Beleza. Agora, era que a gente...
volta um pouquinho daqui a pouco. Vamos popular. Vamos popular a galerinha com bastante terra pra ficar tudo bem seguro. Ó, de novo. 3, 4. Bastante terra aqui pra repopular isso aqui. Bastante terra aqui pra repopular isso aqui. Vamos fazer aqui, ó. Bastante terra aqui. Pra não ter dúvida aqui também que vai dar certo. Tá indo bem. Agora aqui não pode ter terra. Aqui tem que ter água ali, ó. Que da última a gente perdeu assim. Vamos lá, hein. Isso. 3, 4. 4. Bem, estamos quase lá, hein? Ó, 3, 4 aqui de novo. Ó. Tá falando que nós estamos bem, isso é ótimo. Tamo bem, tamo bem, tamo lindo. Vamos lá, hein? Primeiro. Faz essa cidade aqui. Acho que vai tranquilo. Três, quatro. Enche isso aqui de terra. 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 Muito bem. Tá ficando legal. Tira essa água daqui. Tira essa água daqui. Tá construindo aqui já. Um pouquinho mais de terra aqui, ó. 3, 4. Beleza. Tá falando que eu posso combinar os poderes. Igual esse aqui, eu posso engolf. Ó, tirar toda essa água daqui, ó. Ó, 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 ó. Tô drenando a água aqui, ó. Tô que tiro, tô que tiro. Tirar mais ainda, ó, ó. Ó, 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 ó. Tá bom. Tá bom, tá bom. Tirei muita água ali já. Ainda tem uma aqui, ó. Então tá, agora que tá tudo criadinho, tudo belezinha, eu não vou demorar, porque da outra vez eu perdi, foi exatamente aqui. 3, 4. Deixa eu ver aqui. Então bora, agora que tá perfeito, tem um caminho lindo, maravilhoso pra cá, eu mando todo mundo vir. Fico aqui de olho, a galera vai vir bonitinha aqui no caminho e eu vou passar de fase. Agora não vai ter erro, porque da outra eu errei feio. Pegou fogo e queimou todas as minhas cidades e eu perdi tudo. Mas agora tá aí, passei, pra mim é mais difícil. Essa fase pra mim era a mais difícil. Então, cadê? Só tem uma pessoa aqui. Cadê o resto? Aê. Todo mundo aqui.
Vamos. Aê, passar de fase. Muito bem. Então tá, galera. Até o próximo episódio de From Dust com Calmas Bruce. Até mais. Bye bye. See you later. Tchau.